Boa noite, tudo bem, né? Tá me Dentro do ouvindo? possível, dentro do que a gente tá vivendo, tudo bem. Que bom, que bom. Priscila, eu convidei você aqui para conversar um pouco com a nossa audiência, com o nosso público, sobre psicoterapia online. Eu já acompanho o seu trabalho durante um tempo. Sei que você tem experiência não só com a parte de finanças para psicólogos, organização de clínica, você dá curso para caramba, cursos presenciais e online. Você trabalha com crianças, trabalha com adultos, trabalha com zilhões de coisas. Se apresenta aí rapidinho para que a galera conheça um pouco do seu trabalho. Tá. Atualmente eu tenho quatro funções dentro da psicologia. Eu tenho o atendimento online que eu faço exclusivamente para mulheres adultas. Tenho a supervisão clínica para outros psicólogos, o curso de organização financeira para psicólogos clínicos online e presencialmente eu atendo crianças, só crianças. Então no consultório é só crianças e no online é só mulheres adultas. Como que essa situação toda do coronavírus mudou o seu dia a dia? Primeiro que todas as crianças eu tive que suspender o consultório, né? Eu só consegui atender até a última segunda-feira, porque apesar de eu moro numa cidade perto de Recife. E aí a gente fica um pouquinho mais isolado aqui, uma cidade menor. Mas mesmo assim, desde a segunda-feira todas as escolas já fecharam. E aí a gente optou por suspender os atendimentos a partir da segunda-feira. Eu ainda consegui me despedir de alguns. Em relação à supervisão, algumas pessoas também já estão começando a suspender a supervisão porque não conseguem bancar financeiramente, né? Já que os clientes das pessoas muitas vezes estão suspendendo também. E aí essas duas principais alterações. Fora a própria angústia, né, que muitos trazem durante o processo terapêutico e durante o momento de supervisão em relação a essa vivência. Uma coisa que me chamou a atenção, Alisson, foi o desespero de muita gente, sabe? As medidas muito desesperadas mesmo de como suprir a sua carga horária de trabalho, como substituir a sua carga horária de trabalho. E aí muita gente botando, às vezes, os pés pelas mãos, né? E fazendo coisas, inclusive, antiéticas, que o conselho teve que se pronunciar, enfim. Me dá uns Então, exemplos aí, pela sua experiência, pelo que você está acompanhando. O que o povo está fazendo? O que que os desesperados estão fazendo? aconteceu uma coisa que é o seguinte: para a gente poder fazer o atendimento online, a gente precisa fazer um cadastro no EPSi, que é pelo Conselho Federal de Psicologia. Foi a partir da resolução de novembro de 2018 que isso se modificou. Então, a gente faz esse cadastro, ele é aprovado pelo CFP e com a participação do CRP, e aí depois disso você envia o teu contrato terapêutico. E aí ele é aprovado pelo CRP e só depois desse trâmite é que você pode atender em psicoterapia Demora quanto online. tempo? Já que a gente já entrou nesse assunto, demora quanto tempo esse cadastro? 15 dias mais ou menos o meu demorou. Não, não foi tão longo, sabe? Eles têm É um pago? prazo para. Oi? Esse cadastro foi pago? Não, não foi pago. Existem alguns conselhos regionais que estão cobrando uma taxa, mas aqui não foi. O do 02 não foi. Tudo gratuito. E aí, o que que acontece? Quando chegou na segunda-feira, que teve todo esse caos, o conselho se pronunciou dizendo que as pessoas que quisessem fazer o cadastro, elas não precisariam esperar esse trâmite da aprovação para começar a atender online. E aí muita gente interpretou que não precisava mais do cadastro. E aí já começou a atender online achando que não precisava mais do cadastro. Feito tudo isso, e depois que a gente se esforçou, esclareceu, fez campanha, as pessoas começaram a fazer anúncio de atendimento gratuito, ou seja, ou com baixo custo, ou seja, utilizando o preço da sessão como algo atrativo. E isso está explícito no código de ética, que é algo extremamente inadequado, né? Então, é diferente de você fazer um trabalho solidário, de que você recebe a pessoa e eventualmente você não cobra por aquele serviço, mas você não pode atrair o público com esse tipo de ajuste na questão financeira. Então, isso veio acontecendo. E aí, até o CRP daqui se pronunciou também, porque fica bem complicado, né? Houve esse apelo. Eu comentei, inclusive, na live de ontem com o Felipe, que eu vi alguns anúncios de gente falando: ah, atendimento solidário, tal, R$ 300 a sessão, um valor Olha. bem quase que de graça, digamos assim. Muita gente está te procurando para saber como que se dá esse trabalho online.
Muita gente, inclusive pessoas que até criticaram. Eu achei engraçado isso, sabe? Porque antes era assim: psicoterapia online funciona? Gente, não Pra fui eu, quê? viu? Eu nunca critiquei Não. psicoterapia online, não, viu? Que fique bem claro. Não, foi não. É, esse negócio funciona e tal. E aí depois, qual o programa que tu usa? Como é que tu faz? Teve muita gente procurando. Eu acho bom, né, que as pessoas procurem saber com quem já estava fazendo antes. Inclusive, eu indiquei o curso que eu fiz, que foi o curso de Eduarda, que foi um curso que me ajudou muito. E Fala ela aí pro pessoal, faz a propaganda aí, não tem problema não. é psico Eduarda Ferrari. É, eu fiz o curso dela em maio de 2018 e ela já tinha uma experiência em atendimento online, então acabou que me ajudou muito, porque várias coisas que acontecem no atendimento online que não acontecem no presencial, a gente não se pega desprevenido. Então, por exemplo, se o cliente te abre o computador na sessão no meio de uma praça, você atende ou não atende? Sabe? E aí, Porque atende ou não atende? não atende. Porque é lugar público, ele não tem privacidade nesse sentido. Então, a gente encerra o atendimento, interrompeu a internet, caiu a luz no meio do caminho. Todas essas coisas são coisas que a gente precisa se preparar. O pagamento, por exemplo, da sessão online, ela geralmente é feita de forma antecipada, porque todo serviço online ele é pago de forma antecipada. Então, toda vez a gente acaba fazendo essa cobrança anterior ao pagamento. E isso é feito, isso é dito no contrato. É outra diferença também. No atendimento online, pelo CRP02, a gente precisa ter um contrato escrito, assinado antes do primeiro atendimento. É uma forma de segurança para o cliente, porque nesse contrato fala de todos os riscos, porque existem os riscos, a gente pode ser hackeado, enfim. Então, a pessoa vai muito ciente de que existem esses riscos e fala também sobre o site, que é o EPSI, que ela pode encontrar para poder saber se eu sou uma psicóloga e se eu sou uma psicóloga a atender online, para que não seja qualquer pessoa que esteja do lado de cá, se dizendo psicólogo e atendendo online, entende? Então, Pergunta da. Bem rapidinho, Priscila. fala. Pergunta da nossa audiência aqui. Estamos quase num talk show. Roberta Pereira pergunta: eu recebi algumas mensagens com plataforma de psicólogos que estavam disponibilizando atendimento online gratuito durante a pandemia. Pode? Então, o que acontece? Existe um serviço que está rolando que é o Valoriza Psi. Ele é um aconselhamento, é uma conversa que dura até 20 minutos, voltado para as pessoas que estão trabalhando na pandemia. Então, profissionais de saúde, médicos, enfermeiros, que estão diretamente, é uma forma de assistência. Então, isso é algo que é possível de ser feito. Agora, eu posso atender online gratuitamente porque estou comovida, tarará. Posso, eu só não posso anunciar isso. Eu não posso sair dizendo atendimento gratuito, tarará. Agora, alguém me procurou, você sabe que é uma pessoa que está necessitada, e ela me procurou como terapeuta online, eu posso fazer como qualquer outro atendimento normal, assim, não tem nenhum impedimento nesse sentido. E em todo caso, tem que fazer o cadastro. Tem que fazer o cadastro. Em todo Não caso. pode atender sem fazer o cadastro. Você não precisa esperar a aprovação. Mas o cadastro tem que ser feito. Inclusive, Alisson, esse cadastro é muito bom, sabe? Porque ele te exige botar bastante coisa. Ele não é um cadastro fácil, não. Você tem que botar as plataformas que você vai atender, qual é o público que você vai atender. Você tem que fazer uma justificativa teórica de por que você está resolvendo atender online. Nossa. É bem sério mesmo. Quais são as referências bibliográficas que você tem sobre atendimento online? Quais as Uau. precauções que você vai ter em relação ao antivírus, por exemplo? Se você vai atender no computador, se você vai atender no celular, em que local você vai atender? Enfim, então não é um cadastro assim que a gente faz numa mesa de bar, não, sabe? De fato, você tem que sentar e saber o que que você está fazendo. Eu achei muito bom isso. Maravilha. Algumas perguntas aqui. A Flá pergunta: para atendimento online, entrevista inicial deve ser feita presencialmente? E eu já aproveito e pergunto: o que que muda do setting presencial para o setting online? O que que você pode fazer presencialmente que não consegue fazer online e vice-versa? Tá. Não precisa que a gente conheça respondendo a pergunta dela, não precisa que a gente faça essa entrevista inicial presencial. Eu atendo, por exemplo, pessoas que estão fora do país e que possivelmente eu nunca vou vê-las, mas eu faço uma triagem
logo na minha, no meu questionário, na hora de pegar os dados para fazer o contrato, a gente tem umas perguntas para saber qual é o estado daquela pessoa. Por quê? Atendimento de emergência e atendimento a casos graves não podem ser feitos em psicoterapia online. Então, mesmo que essa pessoa já seja minha cliente, e, por exemplo, ela pode ter sido minha cliente presencial, ter passado para o online, e eu perceba que ela está numa depressão grave, ela tem risco de suicídio, tudo isso, eu preciso encaminhá-la para um serviço presencial, onde quer que ela esteja, mesmo que não seja comigo. Em Então, caso de essas são as emergência ou perguntas. crise, não dá para fazer atendimento online. Não dá para fazer atendimento online. E a gente Perfeito. tem que encaminhar. Inclusive, a gente tem até que saber, né, quais são os serviços presenciais que a gente tem que. Que a gente pode direcionar essa pessoa aonde ela esteja. Atender criança online serve? Dá certo? Funciona? Então, bora lá. Essa tem sido a pergunta mais frequente, fora qual programa que eu uso, essa tem sido a pergunta mais frequente que eu tenho escutado. Na resolução, a gente não tem um impedimento para atender criança, porque eles autorizam, mas eu confesso que eu não sei muito como. A gente ainda não tem recurso suficiente para fazer um atendimento de infantil, pelo menos não na minha abordagem, que é a gestalterapia, para fazer um atendimento à criança pelo computador. Então, eu só opto por continuar a criança se ela for uma criança de 11, 12 anos, que quase já entra aí como adolescente, que aí sim ela já tem uma verbalização presente, ela já consegue elaborar várias coisas, aí é possível. Mas uma criança de 3, 4, 5, 6 anos. Não tem como, a gente não tem recurso lúdico para isso. O que a gente pode fazer é orientação aos pais. Então, a criança está trancada em casa, está apresentando dificuldade, já que já era uma criança que estava em processo, então é possível que ela já tenha uma questão de desenvolvimento. A gente faz o serviço de orientação aos pais, que é fazer o atendimento que a gente faria no consultório, só que ao invés de fazer no consultório, a gente faz no atendimento online. E aí, respondendo a tua pergunta, qual é a diferença em relação ao setting terapêutico? Isso eu falo, inclusive, quando a pessoa vai pedir informação. Porque se for uma pessoa que não tem a possibilidade de oferecer, talvez a psicoterapia online não seja para ela. Então, o que é que eu explico? No consultório, a obrigação é minha de ter um ambiente terapêutico tranquilo, que a pessoa não seja interrompida, que ela tenha liberdade de falar com o sigilo preservado. E, enfim, isso é uma obrigação minha. Na psicoterapia online, isso é dividido. Então, quando a pessoa me procura, eu explico. Eu preciso que você tenha um lugar tranquilo em que você possa falar sobre as coisas sem ser interrompida e que você tenha liberdade e ainda tenha boa internet para a gente não ficar travando 5 minutos, né? Então, eu explico para ela isso e eu já atendi gente que fez psicoterapia online no banheiro. Deu certo. Tava ali. Ambiente privado, liberdade para falar, Com internet boa. certeza. Tudo certo, entendeu? Tendo internet funciona. Mas não descumpri nenhum pré-requisito. E o que que você ganha fazendo terapia online? Há algum recurso, sei lá, alguma coisa que você possa fazer melhor do que no setting terapêutico Existem. tradicional? Eu já experimentei algumas situações bem facilitadoras que no consultório eu não poderia experimentar, por exemplo. Eu tenho uma cliente que ela tinha muita dificuldade com o que ela veste. E aí ela sempre se vestia muito, ela era muito incomodada com a questão de autoimagem, autoestima, enfim. Ela trouxe as roupas como questão. E aí, como ela estava em casa, ela pôde recorrer a quais eram as roupas que ela gostava, que ela não gostava, enfim. E aí ela pôde fazer isso e no consultório ela não poderia. Já teve cliente também que, por exemplo, estava com a dissertação de mestrado, isso foi uma supervisionando a mim, estava com a dissertação de mestrado empancada, e essa era a queixa de terapia dela. Então, por estar em casa e no computador, ela pôde pegar o computador na hora e abrir a dissertação e dizer o que é que ela sentia diante da dissertação, quais eram os impedimentos dela de não conseguir escrever, enfim. Então, são coisas que o fato da pessoa estar em casa propicia, de modo que se ela tivesse no consultório, ela não estaria. Óbvio, no consultório a gente tem outros possibilidades, mas são as adaptações de cada forma. Não tem como criar expectativa de que o atendimento online ele vai ser igual ao atendimento presencial. Ele vai ter vantagens e desvantagens, né? Não veio para substituir. Não é que o atendimento online ele seja de mentirinha. Ele é um atendimento real, mas ele não é igual ao presencial. Isso é fato. Aplicação de testes rola?
Então, isso tem na resolução, Alisson, mas eu confesso que eu não lembro agora, porque eu não aplico o teste. Mas isso tem na resolução. Como Eu que não você faz a lembro agora, avaliação? não. Eu não faço avaliação, não. Eu acho que não pode, eu acho, se eu tivesse que arriscar. Mas eu não lembro agora, não. Mas isso é bem explícito na resolução. É a É, nós temos, na resolução verdade, de 11 de 2018. nós temos pouquíssimos testes, não é, não diria nem online, mas softwares de teste mesmo para aplicação, e para aplicação online acho que não tem nenhum, não sei, não lembro também de Isso. cabeça. Isso, eu acho que não. Eu acho que não. Isso é uma coisa que acaba sendo trazendo muita gente para o presencial, né? Olha, a menina colocou, a avaliação precisa ser presencial. É, então é isso Tem que ser. mesmo. Tem que E eu ser. acho que assim, vai demorar. Bastante. No Brasil, sim. Acho que no Brasil, minha opinião, né, já atrapalhando um pouco a entrevista, Não, fala. a gente vive um feudo das empresas que trabalham com teste psicológico. Ainda é muito complicado isso. Então, galera do CFP aí, fica esperto, porque se a gente comparar com os Estados Unidos, nós temos a possibilidade de trabalhar lá online com zilhões de testes Pois é. estatisticamente validados, viu? Isso. Que é a questão da psicoterapia infantil. Já tem algumas pessoas desenvolvendo recursos específicos para a psicoterapia infantil, que sejam usados durante. Então, são jogos virtuais específicos de psicólogos que sejam utilizados durante o atendimento. Para crianças, pelo menos com 7, 8 anos, já poderem ter esse recurso. Por exemplo, agora mesmo tem uma criança que está na China. Uma brasileira, uma criança brasileira que está na Uau! China e que está isolada em casa e que numa psicoterapia online, ela tem 8 anos, então uma psicoterapia online para ela talvez já fosse algo que contribuísse bastante, né? Maravilha! A Sandy Lange fala: segundo a resolução, é possível realizar aplicação de testes desde que este tenha normalização para aplicação online, o que é raro. Na verdade, se Sim, a gente for pensar, até praticamente é nenhum vai bem ter. raro, Contudo, é existem bem outras raro. questões envolvidas à subjetividade do profissional. Pois é. A gente ainda está caminhando aí, uma idade feudal no campo dos testes psicológicos no Brasil. E tem uma coisa que eu acho que a psicoterapia online também não é para todo psicoterapeuta. Tem umas Não é. pessoas que me chamam assim e falam: ah, você atende. Porque muita gente pensa assim: ah, você atende pelo Skype, né? Tipo, troca. Ao invés de falar psicoterapia online, é psicoterapia pelo Skype. E eu não uso Skype. Então, assim, já não é psicoterapia pelo Skype, é psicoterapia online. E aí, Não é todo fala. psicólogo que consegue e também não é todo paciente que se adequa. Isso, não Como é. que você consegue saber quando a pessoa vai se adequar ou não à psicoterapia online? Primeiro, geralmente a pessoa já precisa ter uma clareza sobre tecnologia, já precisa fazer uso disso no seu dia a dia. E ela vai sentindo durante a sessão se essa sessão está funcionando ou não. Até agora, eu só tive uma pessoa que ela olhava e fazia assim: eu não consigo falar para você essas coisas, vocês estão do outro lado de uma tela. Sabe? Tipo assim, eu me sinto falando para mim mesma, é como se você não estivesse aí. Não, não tinha essa relação terapêutica estabelecida. Mas ela conseguiu entender isso no primeiro atendimento. Então, Quantos deram certo? muitos. 15 pessoas estão funcionando bem, assim. E eu comecei a atender em janeiro do ano passado, então tá Eu tranquilo. sei, acompanho seu Instagram, acho que desde o início. Tá? A gente tem que mandar para o CRP quando a gente conclui, porque a aprovação ela é de 1 ano. Então, fechou 1 ano, como é uma coisa que está se estabelecendo, eu achei bem legal. Eu tive que ligar para lá, falar com a moça, mandar o relatório, quantas pessoas eu atendi, quantas continuaram, quantas desistiram, o que aconteceu em psicoterapia, em supervisão. Olha, é Ah, Eduarda, ela que Eduarda, fez tá aí a o curso. Eduarda, gente. Sigam a Eduarda. É, ela que tem o curso, foi ela que eu fiz o curso, gente. É É a ótimo isso, culpada, é né? a professora responsável. É, ela é Eduarda. Priscila, E pro aí a pessoal que gente. chegou agora, bem rapidinho, qual o seu Fala. Instagram? O meu Instagram é arroba Priscila Bastos, com SC e um L só. Pronto, pronto. E quem E estiver nos aí. assistindo, estiver gostando, tira uma foto aí, compartilha nas stories ou nas Pois publicações é, mesmo, gente. para Até incentivar. Tamo porque isso é junto. uma temática que está bem em alta, né? As pessoas estão recorrendo muito à psicoterapia online como forma de conseguir se manter na clínica, se manter com seus atendimentos, sem zerar seus clientes, sem zerar sua renda e continuar dando esse auxílio aí ao longo do processo de isolamento, né? A pergunta mais comum para você, qual que é? Como é que eu fiz com meus clientes crianças e qual o programa que eu uso? Qual programa que você usa? Eu uso o Zoom, que é Dá certo. um.
Dá super certo. Por que que a gente não usa o Skype? Aprendi isso no curso de Duda. Primeiro, o Skype, ele, quando você abre, tá cheio de propaganda. Então, é como se a porta do teu consultório tivesse uma placa ali de anúncios. Isso já é muito feio. Além disso, é um programa pesado, que oscila mais com a oscilação da internet. E ele atrela o teu e-mail ao e-mail do teu cliente. Então, se porventura o teu computador pegar um vírus, alguma coisa, pode disparar um bocado de coisa para os teus clientes. O Zoom não. O Zoom é uma plataforma que a gente cria um link e a gente envia o link. Eu consigo, inclusive, criar esse link de forma antecipada, mandar para os clientes, já tem a instrução todinha pronta. Eu mando para eles e aí eles entram. E quando a sessão acaba, aquele link desaparece. Ele é um link específico para cada pessoa, tem uma senha de acesso, é criptografado, então é algo mais seguro nesse sentido. Óbvio que eu pago uma taxa para poder utilizar esse programa, mas são os custos da psicoterapia online também, que muita gente acha que é só abrir o computador e atender, né? Mas é E não é bem mais isso. barato do que você manter um consultório, manter uma É. secretária, ou até entrar numa plataforma paga. Tem muita plataforma hoje em dia, né, oferecendo esse serviço. O Zoom é Sim. quanto? Dá menos de R$ 100 por mês, não dá? Dá. Depende do dólar. Ele se baseia pelo preço do dólar. Então Então é dá. bom fazer a assinatura logo agora, anual. É. Acaba sendo. Mas ele é menos de R$ 100 por mês, mesmo com o dólar alto do jeito que tá. Gira em torno de 14, US$ 15 por mês. Maravilha. Tem o Airby. Duda usa o Airbuy e ela gosta muito. Eu prefiro o Zoom e segue a vida. Dá certo. Eu só não indico WhatsApp. Tem gente que fazendo em atendimento WhatsApp, mas enfim, é uma coisa que primeiro fica chegando várias notificações ao longo da sessão, É, o Zoom né? tá cerca de R$ 80 por mês. Valeu, Maggie. E aí eu acho que não é uma plataforma adequada. E você tem que registrar qual é o que você vai utilizar quando você faz o cadastro. Massa. Então, eu acho que WhatsApp eu boto exclusivamente para questões objetivas, mudança de horário, questionar remarcação, essas coisas. Mas para atendimento, não. Duas perguntas. É, a pergunta da Gisele aqui, a questão do pacote funciona na terapia online? E a segunda pergunta, é possível fazer terapia em grupo? Então, nunca tentei. Eu faço supervisão em grupo. Vou responder o pacote. Funciona? A questão do pacote funciona. Inclusive, elas preferem, porque como a sessão é paga antecipada, elas acabam pagando várias sessões antes para não ter que ficar fazendo uma transferência todo mês. Então, funciona assim, é tranquilo. Eu dou supervisão online e super funciona. A minha Indico, supervisão gente. é de 5 pessoas e assim, é tranquilo. Como é que funciona? Eu boto 5 pessoas, cada uma tem direito a falar 30 minutos, falar e receber as orientações. E todas as outras, elas participam como ouvinte. E aí no Zoom e no Herbai também tem um espaço de chat. Então, se as outras pessoas têm alguma dúvida do caso que está sendo discutido verbalmente, elas digitam ali. E aí, quando a gente vai trocar de uma pessoa para outra, eu leio quais foram os questionamentos e esclareço, sabe? Porque senão acaba que alguém pode se intrometer no tempo da outra, como é um tempo que eu marco mesmo. Então, eu não permito isso. E funciona super bem, super bem. As Você faz meninas supervisão gostam. com pessoas de outras áreas ou só pode ser da Gestalt? Eu tenho duas supervisoras da TCC que estão ali um pé dentro, um pé fora. Mas, em geral, o pessoal da Gestalt e o TCC, no máximo. Maravilha. Sei lá. Mas tudo dá supervisão para psicanálise. Massa, Barra massa. analítica, eu acho. É, Psico Eduardo Ferrari aqui, quem quiser, siga também, acho bacana isso. Vamos lá, muita gente pensou o seguinte: ah, nesse momento agora vou perder financeiramente os meus clientes presenciais, vou investir tudo no online. Isso tem uma semana. Tu acha Sim. Sim. que é fácil montar um consultório online? Qual que é o perfil da pessoa que você gostaria, claro, que entrasse nesse mercado para fazer atendimentos online? Então, primeiro, você tem que ter na sua casa um espaço privativo para chamar de consultório.
Porque não é só abrir o computador em qualquer lugar. Você tem que ter garantia de sigilo daquela sessão. Então, a gente sugere que seja utilizado fone de ouvido, tanto pelo cliente como pelo terapeuta, de modo que a pessoa consiga oferecer, de fato, uma garantia de que não tem ninguém do teu lado escutando a tua sessão, né? Então, um lugar tranquilo, em que ninguém te interrompa na porta. É, a gente sempre brinca assim, bota placa, bota luz vermelha, bota tono ar, bota qualquer coisa que ninguém entre na tua porta. É, as janelas fechadas. E uma coisa muito importante também, Alisson, é isso que a gente está tendo. Essa visualização do nosso rosto. Que não seja aquela câmera do computador, e aquela luminosidade baixa. E aí você não tem a sensação de que está conversando com a outra pessoa. Né? Então, Duda fala muito disso, assim, de você estar presente com áudio bom, luz boa, imagem boa, para que de fato a gente se sinta presente junto com a outra pessoa. Então, todos esses cuidados precisam ser feitos, e fora isso, o teu material de trabalho, que é o computador. Então, precisa ser um computador que seja bom, que não fique travando, que tenha um antivírus adequado. Isso é muito importante. E a internet precisa ter uma internet adequada, isso é a telepresença. Imagina se aqui está super baixo a minha luminosidade, você não consegue me ouvir direito. Isso não é estar presente, né? Então, para que haja telepresença, eu preciso estar ali, de fato, com isso tudo adequado. Então, de repente, eu vou ter que começar a atender online. Nunca fiz isso, eu vou ter que me adaptar ao programa, ao funcionamento, como é que eu vou criar esse espaço? Não é tão fácil, é por isso que eu recomendei tanto. Gente, é uma possibilidade? É. Mas não é abrir o computador e atender. Precisa testar o programa antes, você precisa saber manejar o programa, de modo que quando a pessoa entre do outro lado, você consiga auxiliar ela caso ela tenha alguma dificuldade, imaginando o que pode estar dando de errado. Né? Então, Importantíssimo. ela não ativou o vídeo, onde é que ela clica? Ah, clica na parte, tarará, tarará, vai aparecer não sei o quê, você vai clicar em não sei o quê, tarará. Então, isso tudo você tem que ter habilidade com a ferramenta que você está utilizando, né? Senão acaba que fica uma coisa tão esquisita que eu não sei nem se a sessão acontece de fato, sabe? Maravilha. Algumas perguntas ainda. O índice de pessoas que faltam às sessões no online é menor do que no presencial? Então, na minha prática é assim, eu tive, acho que até hoje, duas sessões que foram de faltas. Foi Uau! ótimo. Que eu esteja me lembrando agora, duas. Óbvio, a remarcação, de forma, como é que é a sistemática que eu faço? Se a pessoa me avisa com 48 horas úteis de antecedência, a gente remarca tranquilo, não cobro atendimento. Se ela me avisa depois das 48 horas úteis, o ideal é que ela me avise antes do nosso atendimento. E aí a gente conseguindo remarcar, vida que segue, a gente faz o atendimento no dia remarcado. Se ela simplesmente não aparece, eu fico presente virtualmente a sessão inteira esperando por ela. Então, mesmo que ela me diga, eu não vou, eu falo para ela, dentro do nosso acordo está que, nesse caso, você vai ter que pagar a sessão e eu vou estar aqui presente para o caso de você mudar de ideia. Então, eu passo a sessão inteira com o computador ligado, mando o link para ela, esperando aqui como se ela estivesse para chegar. E aí, nesse caso, eu considero como falta. Então, ou a pessoa simplesmente não apareceu, ou ela me avisa que não vai poder vir, a gente não consegue marcar um novo horário. E aí acaba que eu fico aqui esperando. Isso aconteceu duas vezes. A Eduarda falou um negócio importante aqui, a professora. Por incrível que pareça, a terapia online tem muito menos resistência do que a presencial. Preciso escrever sobre isso, com certeza. Escreva, escreva com certeza. Vamos querer publicar isso, adoro. Deu saudade da Engraçado, época que eu porque eu trabalhava sinto com isso. isso. E eu sinto que as pessoas no primeiro atendimento já me contam umas coisas assim. Eu não sei se porque elas estão em casa e aí de repente isso pode ser, porque tem a coisa de você estar num ambiente estranho também, né? E na verdade elas estão acolhidas ali na sua casa, na segurança, e elas estão contando para uma pessoa estranha, mas todo o resto é conhecido. Então, isso pode ser, de repente, uma coisa que interfira, mas eu sinto a resistência menor. Óbvio, das pessoas que têm uma habilidade com computador e com tecnologia, tarará, aquilo tudo que a gente conversou. Agora, se é para alguém que não lida bem com isso, aí eu acho que já complica um pouco. Eu sinto que às vezes a gente esquece que tem tela.
Achei bastante interessante aqui. Você trouxe algumas informações que eu confesso que fiquei bastante curioso depois para explorar em outras lives. É mais fácil conseguir clientes online do que presencialmente? Acho que é a mesma coisa. Não sei, eu vivi isso em momentos distintos da minha vida, né? Para eu conseguir os meus clientes presenciais, eu estava no começo da carreira. Quando eu comecei a atender online, eu já tinha uma história. Então, acaba que as pessoas já me encaminhavam para o online pela minha confiança do presencial. Então, o online ganhou uma vantagem nesse sentido. Então, seria desproporcionado e injusto eu comparar um com o outro. Óbvio, com o online, a gente tem uma possibilidade muito mais ampla de pessoas. Eu posso atender uma pessoa que esteja em qualquer lugar do mundo, né? E isso acaba fazendo com que eu tenha mais possibilidades de atendimento. Mas, não sei. Confesso que não sei. Eu estou fazendo aquelas perguntas mesmo para te colocar na fogueira para ver se você sai. Está saindo muito bem. Habilidades sociais. Quais são as habilidades sociais que uma pessoa tem que ter para ficar na frente da câmera no atendimento online? Eu acho que tem que ter habilidade social e habilidade. Existe um tipo de inteligência, é a inteligência intratecnológica, eu acho. Tem um nome para esse tipo de inteligência, que é você ter essa habilidade não só social, mas também a habilidade de você lidar com a tecnologia e se relacionar através dela. Eu acho que esse tipo de coisa é mais importante, porque assim, eu não saio de casa, eu estou na minha casa, óbvio, no lugar privativo, mas é dentro da minha casa, e acaba que eu estou indo para algum lugar e eu preciso que a pessoa sinta que eu fui até ela sem sair daqui. Então, é esse tipo de habilidade que talvez precise um pouco mais de se ter. Algumas pessoas, inclusive, com dificuldade de habilidade social, e aí nesse caso os clientes, preferem a psicoterapia online porque é menos desafiador você ter que ir até o consultório, enfrentar o porteiro, fazer o cadastro, dizer que você vai para a sala tal, que é do psicólogo, tarará, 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 do que simplesmente você abrir o computador e enfrentar só a psicóloga. Para Não quem tem precisa ansiedade enfrentar social, é a tudo. melhor coisa do mundo. Não precisa enfrentar isso tudo, né? Então acaba sendo um alcance mais rápido. Duas perguntas rápidas. Você entrega algum manual antes da primeira sessão explicando como é que a pessoa faz para se cadastrar, para entrar? E o valor da Entrego. sessão é diferente? Não. Em relação à primeira pergunta, acontece quase que um procedimento. Inclusive, eu mando para a pessoa dizendo procedimento para iniciar a psicoterapia online, que é o seguinte: eu passo todas as informações e tal, e aí a pessoa fala, eu quero. Aí eu falo, olha, eu vou te enviar um link. E é um link de um questionário daquele do Google Drive, e aí ela responde. Nome, endereço, telefone, o telefone de uma pessoa que a gente possa entrar em contato, caso não consiga entrar em contato com ela, mas que saiba que ela está em psicoterapia, isso é muito importante, né? Todas aquelas perguntinhas que eu te falei, que já são um critério para a gente ir avaliando se é uma pessoa que está possivelmente disponível para psicoterapia online ou não, e assegura o sigilo já dessas informações. A partir disso, eu pego esses dados, construo o contrato terapêutico e envio para essa pessoa por e-mail para ela dar uma olhada. Se os dados estão corretos, é uma primeira lida no contrato. Então, caso, geralmente todo mundo concordou, não pediu para mudar nada, só tipo, ah, tirou dúvidas sobre o funcionamento. E aí ela concordando, eu pego esse contrato e envio para ela através de um site chamado The ForSign, que é para ela assinar online. E aí ela assina esse contrato e a partir disso, aí eu envio para ela por e-mail as instruções de acesso ao Zoom com o link no dia e na hora que a gente combinou. Essa combinação geralmente eu faço por WhatsApp mesmo, do horário e o boleto referente ao atendimento. Então eu envio para ela geralmente efetua o pagamento antes da sessão, a gente faz a sessão e depois eu envio a nota fiscal, porque na nota eu boto a data que aconteceu. Então, eu sempre envio depois, porque se a gente fizer alguma remarcação, eu não envio uma nota com uma data na sessão que não aconteceu. Você minimiza bastante todos os riscos, assim. Acaba que eu gosto dessa parte, né? Então, eu acho que facilita para a pessoa entender que tem um processo inicial, isso acontece da mesma forma na supervisão. Na supervisão, esse contrato precisa ser assinado da primeira vez.
A partir da segunda, a gente já não precisa assinar um contrato a cada sessão, a cada supervisão, obviamente, mas ele tem um tempo de validade. Então, aí depois de um ano, a gente refaz esse contrato. E aí, nesse contrato de supervisão, tem um adendo, que é a pessoa colocar o número do seu CRP para que, da mesma forma, eu também não dê supervisão para uma pessoa que, de repente, não é psicólogo, entendeu? Ótimo. Vamos lá. Segunda pergunta. Já aconteceu alguma situação que te deixou insegura por ser uma escuta online? Já aconteceu antes de eu atender. Eu encaminhei esse caso. Era uma moça que ela tinha feito tentativa de suicídio e aí estava sem conseguir fazer o recurso presencial e a mãe queria que eu atendesse ela, meio que até ela conseguir o presencial como uma medida. E aí eu tive que mandar a resolução, explicando para ela. E aí sempre fica aquela dúvida, nossa, deixar sem atendimento ou atender, sabe? Mas enfim, a resolução é bem clara nesse sentido. E aí eu expliquei para ela e aí acaba que facilitou porque ela foi mais rápida para o serviço presencial. Então, é uma situação que mexe com a gente, né? Tipo, nossa, vai deixar a pessoa desamparada e tal. Mas é preciso. É preciso deixar porque não é, a ideia da psicoterapia online fazer atendimento à situação emergencial. Ó, o Norton aí falando, Priscila, entenda, você é tudo para mim. Ganhou fãs aqui, viu? Tá vendo? Ele tá escrito no meu curso. Quais são os cursos que você tá trabalhando atualmente? Atualmente eu tô trabalhando com o de organização financeira para psicólogos clínicos. Eu tenho fala um pouco dele. O curso de organização financeira, ele hoje acontece só no formato online. Ele é todo online gravado, então a pessoa assiste onde quiser, enfim, é bem acessível nesse sentido. E é composto por 4 aulas. A primeira aula é quando a gente faz todo o diagnóstico. Não o diagnóstico psicológico, não tem nada a ver. É a identificação de como está a situação financeira do consultório. E eu já começo a passar algumas atividades para a gente fazer um panorama geral de como é que a pessoa está chegando nesse sentido em relação à situação financeira do consultório. Na segunda aula, que é liberada uma semana depois, propositalmente, para que a pessoa tenha tempo de fazer as atividades, eu começo a fazer um estudo de caso um pouco mais simples, em que eu já apresento a metodologia em relação à separação dos gastos, a como saber se a pessoa está pagando para trabalhar, a como começar a organizar para férias, a como organizar a reserva de emergência, que é essencial nessa época aí de coronavírus. E aí é através de um estudo de caso um pouco mais simples, porque é uma pessoa que subloca uma sala, enfim. Na terceira aula, que é uma semana liberada também uma semana depois, eu trago um estudo de caso mais complexo, em que eu já apresento uma pessoa que aluga uma sala, ou seja, tem o critério de utilizar o tempo também, como é que ela vai fazer essa definição. E aí reviso tudo e trabalho gastos anuais, como criar a própria planilha, como é que a pessoa vai lidar com o fato de fato olhar a clínica como o seu negócio, né? Como o seu olhar profissional. E aí também nessa aula eu explico também como criar o preço da sessão, que é o único momento em que a gente é remunerado enquanto psicólogo clínico, mas não é o único momento que a gente trabalha, né? Então dentro do preço da sessão precisa estar contemplado todas as outras atividades que a gente realiza e o nosso sustento, que muitas vezes é esquecido por muita gente, né? Dentro da nossa área profissional. Na quarta aula, que é uma das aulas que eu tenho um xodó maior, é toda a parte de execução. Então, como criar um salário fixo de janeiro a janeiro, que isso é uma coisa que eu conversava com muita gente, não entendia como é que as pessoas faziam. E é importante, eu acho importante ter um valor fixo que você possa contar, mesmo você sendo autônomo e tendo uma oscilação. Como fazer a parte prática, então contas bancárias você tem que ter, enfim, toda essa parte mais objetiva. E um planejamento financeiro, de um jeito que você leve em consideração a sua rede de encaminhamento, que são justamente essas pessoas que vão te encaminhar até para os clientes chegarem a você, o número de clientes e o teu objetivo financeiro. E aí eu faço a sugestão desse planejamento a depender da etapa da clínica que você esteja. Então, se você não tem nenhum cliente, se você tem algum cliente, se você já começou a se sustentar e se você já está estabelecido. No final de tudo, eu dou uma pincelada, porque é uma pincelada sobre aposentadoria e organização financeira pessoal. Aí, quando a pessoa conclui tudo, todas as aulas gravadas, porque as aulas têm exercício, tem sugestão de leitura, aí faz uma reunião comigo, que é individual, online e ao vivo.
Então, a gente aproveita esse momento final para tirar as dúvidas, comentar as dificuldades que porventura tenha tido. Enfim, então é bem legal que a gente, eu acabo conhecendo as pessoas nessa hora, né? Porque elas assistem gravado, então eu não as conheço especificamente, mas nessa hora eu consigo conhecer um monte de gente. Cara, maravilha. Isso aí devia ser obrigatório nas faculdades, esses conteúdos aí que você falou. Eu, inclusive, criei um cupom, Alisson, para o pessoal que Ah, é? está assistindo aqui a live ter Tá, peraí. Qual 10% de que é o desconto. seu site? Vocês podem ter acesso ao curso pelo meu Instagram. No link tem no site também, mas eu acho que talvez por aqui seja mais fácil, pelo Instagram. Basta entrar lá na bio, é o primeiro tópico lá do meu Instagram. E se tiver dificuldade, manda direct que eu mando de volta. E o cupom é Psicologia Nova. Então, quem se inscrever Aumenta tem aí esse cupom, mulher. 10%. 10%, aumenta aí. Olha, você sabe que o menor preço que eu já fiz nesse curso foi o de 15%, que foi justamente para o pessoal que estava mais desesperado depois da questão do coronavírus. Foi o menor preço que eu já fiz até hoje dele. E acaba baixando bastante. Maravilha. É Quem porque sabe? assim, a gente paga para poder hospedar o site, o Eu curso, sei. e a gente envia nota pelo preço cheio. Então tem dois descontos. Eu sei, eu sei. Desde 2011 estou nessa brincadeira. E quem sabe um É, dia, com a pô. nova plataforma do Psicologia Nova, você possa ser nossa professora. Que Lá. bom! Vai ser um prazer. Olha só, para a gente encerrar aqui, até por conta do nosso horário, daqui a pouco o Instagram pausa tudo. Para quem estava achando que era uma oportunidade grande e tal, nossa, eu vou parar com tudo aqui que eu estou fazendo, porque não estou conseguindo trabalhar, vou recompor a minha renda. Fazendo atendimento online com pessoas que estão deprimidas em casa, com preço social, cobrando 20, 50, às vezes R$ 100, não é mais tão social. O que você tem para dizer para essas pessoas que estão vendo essa oportunidade que é maravilhosa, entre aspas? Sim, primeiro, se capacitar. Tem gente que não quer nem ler a resolução, então lê a resolução. Se tem condição, faz o curso de Duda, que já é bem norteador, e observa se você de fato tem competência para fazer isso, para que não seja um estrago, inclusive na sua carreira, né? Observando tudo isso, vai começando a atender, atende uma pessoa, vê como é que você se sai, vê se essa pessoa está curtindo, vê se é uma coisa que você está conseguindo executar. Já não abre tentando marcar para um monte de gente. Você pode se disponibilizar para participar do Valoriza Psi, que é esse programa que está rolando para atender pessoas que estejam trabalhando. Então, não é uma sessão, é um atendimento de no máximo 20 minutos. Então, você já pode experimentar bastante a ideia do online e acabar que se der certo, beleza. Se não deu, espera esse momento passar, vai pensando em outras coisas, mas não arrisca Eduarda, cair Eduarda, nisso, qual que, viu? bem rapidinho, Priscila, antes que a gente perca aqui a mensagem da Eduarda, bota o seu site aqui, o cupom de desconto, por favor. Tô te conhecendo agora, Eduarda, já é best da família aqui. Gente, acho que o papel do Psicologia Nova é isso, principalmente nesses momentos agora, que está todo mundo em casa, né? Primeiro é manter vocês em casa, informados. Acho que com a expectativa razoável aí de que isso vai passar e que, de fato, vocês podem sair disso com uma competência nova. Seja aprendendo a fazer gestão financeira com a Priscila, aprendendo a trabalhar com uma clínica online, com a Eduarda, ou seja, estudando para concurso, como nós vamos falar na live de amanhã com a professora Monique Mistura. Acho que todos os caminhos levam para isso. pois é. Inclusive, eu vou fazer umas lives justamente pensando nos grupos, Alisson, essa semana. Vai ser segunda, terça e quarta. Eu fiz uma semana passada, mas eu optei por refazer voltado para cada grupo. Duda lançou. Quer dizer, não apareceu aqui não. Mande de Daqui a novo, pouco mande de novo. aparece para você. Pensando É. nos grupos, o grupo de pessoas que acabou tendo que cancelar todo mundo e que vivia do dinheiro que entrava, as pessoas que já têm uma reserva e alguém que já esteja com reserva tranquila, que tem dinheiro aí para passar 6 meses. Mesmo que não ganhe nada. Então, vão ser três lives para os grupos, diferentes grupos. Ah, maravilha. E avisa que a gente anuncia também aqui. Tá. Algumas perguntas aqui, vai ter live da PGDF. Quando voltar a PGDF, sim, né? Por enquanto, não. No momento, para dar seguimento aos atendimentos presenciais, para não interromper os atendimentos, pois é, Sandra, eu acho que é uma boa adaptação. É uma oportunidade, mas se não fizer bem feito, estraga tudo. Isso. De quanto que vai ser o desconto? A live da semana passada foi que me salvou para as coisas hoje. Quanto tempo de atendimento online? Quanto tempo? As sessões são de 50 minutos, uma hora?
São 50 minutos e eu cobro, sim, é que sua pergunta, eu cobro a mesma coisa, porque a psicóloga é a mesma, né? E o atendimento acaba que tem custos também que são envolvidos, então a gente opta por manter o mesmo preço. Vamos lá, sobre psicoterapia infantil, o seu curso, fala um pouco dele. Ah, então, o curso de psicoterapia infantil, ele é um curso de férias. É uma introdução a todo o atendimento infantil, começo, meio, fim do processo, mas ele é presencial, ele não é online. Ele acontece no grupo porque eu indico o curso da minha professora, o online. Então, não acho que faz o menor sentido eu fazer, porque eu vou indicar o dela, não o meu. Então, eu acho que é mais legal que vocês tenham essa possibilidade de experimentar o presencial, que seria justamente o diferencial que o dela não propicia. Então, é um curso de um final de semana introdutório para entender gestalterapia com crianças. Do começo, meio e fim de processo. Então, entrevista inicial, intervenção no lúdico, processo de alta, como é a compreensão diagnóstica, enfim, em todo o processo de psicoterapia infantil. Mas geralmente ele só acontece 2 vezes no ano, e é com dia e data marcada. Não sei como é que vai ficar o de julho, diante dessa situação toda, mas geralmente é janeiro, julho. Maravilha. Bom, olha só, eu comecei a trabalhar com lives já há algum tempo e comecei a ensinar para concursos públicos, fazendo às vezes mentoria e tal, porque eu acreditava que quem tivesse passado por essa experiência, tivesse conseguido aprovação, uma estabilidade aí no mercado, pudesse falar com um pouco mais de propriedade. E é por isso que eu chamei a Priscila aqui. Ela é psicóloga clínica, ela trabalha com isso, ela dá curso sobre isso. Tem muito curso sobre empreendedorismo, sobre marketing, não sei o quê, não sei o quê, de gente que não vive o dia a dia. Então, a Priscila é all in, ela vive isso, ela sofre com isso, ela aprendeu muito com isso e ela passa bastante da experiência dela nas lives que ela faz. Super recomendo que vocês acompanhem o Instagram dela e agora da Eduarda também, vou começar a acompanhar também. E aí, Priscila já deve ter me visto lá zilhões de vezes, está lá ela, eu entro, boto um monte de coraçãozinho porque acho que isso é Pois importante. E eu acho que sim, com quem está nos certeza. assistindo tem que ter. Tem que ter essa visão também. É importante que vocês tenham um círculo de pessoas que estão ensinando ou aprendendo diretamente com vocês que de verdade vivam isso, certo? Não, Isso. tem muita gente no mercado. Tem muita gente, muita, muita, muita gente. Eu escolhi a Priscila porque eu vejo que o trabalho dela é consistente e é muito, muito sólido. Tem um significado bacana. O Eduardo, Obrigada, vou botar o Alisson. site dela aqui. Não sei se já apareceu. Pois é. Gente, amanhã, não sei se travou, travou? Deu uma Tá travadinha. quase encerrando aqui. Voltou. Eu não estou te ouvindo, Alisson. Eu não estou te ouvindo, mas vou me despedir, agradecer a todo mundo, a você pelo convite e por essa chance de falar dessa modalidade. Não, eu não estou te ouvindo, eu estou fazendo um pouco de leitura labial para poder conseguir entender. Mas tudo bem, talvez você tenha fechado seu som, enfim. Tchau, gente, boa noite, obrigada e até a próxima.